Chegou aquele momento tão especial para os nossos amigos e os nossos amigos nas redes sociais. A homenagem aos aniversariantes da semana. Clau Lacerda, Luciana Carnevale, Felipe Trolesi, Juliana Fávaro, Lúcia Cristina Ometo, Maria Aparecida Zagoganeu, Meire Berlamino e Nilceia Benvenuti. Desejamos a todos vocês um feliz aniversário com muita saúde, paz, amor e alegria. Beijos e abraços de montão.